Primeira escola do Espiar na segunda noite de desfile das escolas de samba do Rio de Janeiro, foi a São Clemente. A escola teve que correr com seu desfile no final para não perder ponto. Apesar da correria, deu tudo certo no final e a escola terminou o desfile no tempo certo. A Mangueira foi a segunda escola do Espiar. A escola veio muito rica e com samba no pé. As paradinhas na bateria e o público vibrou. O último carro da escola estragou e a escola teve problemas para terminar o desfile no tempo máximo permitido. Mas o público gritou: é campeão! Poderosa Beija-Flor foi a terceira escola a entrar na avenida. A escola veio com o enredo Manga Larga Marchador e trouxe muitos artistas. Cláudia Raia arrasou de madrinha na escola, completando 30 anos de avenida.
escola veio luxuosa e com muitos carros alegóricos diferentes. Sobre o petróleo e com carros alegóricos enormes chegou a Baiana Avenida. Let's go!
prevenido, ele quase atrasou a escola. Lá na Barra de Sapucaí na segunda-feira foi a Vila Isabel. A escola apresentou um enredo sobre a agricultura e conquistou a Barra de Sapucaí. Carnaval no Rio de Janeiro.
13, um grande desfile com muito luxo e glamour. As escolas realmente arrasaram. Até 2014, galera.